Eu duvido você sair daqui sem ter decorado as notas no braço. Você já toca há um tempão e até hoje você não sabe o básico, o básico. Imagina um tecladista que não sabe aonde é o dó. Imagina um tecladista que tá tocando e se perguntar que nota é essa que você tá tocando, ele não sabe. Imagina ele tendo que contar as teclas. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, até chegar lá. É assim que você faz, né? Se eu te falar que nota é essa aqui, você vai ter que ficar si, dó, sustenido, ré. Isso não existe. Então vamos resolver isso agora. Fechou? Ótimo. Vamos nessa. Primeira coisa, ó, vou te passar algumas dicas, algumas, tá? Você pode decorar as notas. Por exemplo, vamos decorar onde tem as notas dó. Então você tem aqui o primeiro dó. Aqui você já tem um intervalo de oitavo, ó. Vamos lá fazer aquela parada. Então aqui você já tem o primeiro dó, certo? Se você pular uma casa e pular uma corda, você tem a oitava. Sempre aqui você vai ter a mesma nota daqui, ó. Então se aqui é dó, aqui é dó também. Então se aqui é ré, aqui é ré também. Se aqui é lá, aqui é lá também. Então se aqui é dó também. Então já vamos decorar aí onde tem os dó, ó. Tem dó aqui. E daqui pra cá você tem outro dó. Depois da corda sol, o intervalo de oitava é esse, ó. Agora aqui em cima o intervalo de oitava é esse. Primeiro pega então a ideia do intervalo de oitava, ok? Isso é o intervalo de oitava. Então onde tem dó? Tem dó aqui, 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 aqui. Essa é uma dica. Você pode tentar decorar as notas do braço seguindo essa lógica. Você tentar decorar primeiro onde tem os dó, e aí você passa um tempo aí decorando onde está os dó. Depois, você decora onde está todos os ré. Aí você procura os ré, vai decorando, vai tocando onde tem os ré. É, uma memória muito mais importante do que a sua memória aqui é a sua memória aqui. Existe um negócio chamado memória muscular. Presta atenção nisso aqui. Se você decorar algo com a cabeça, se você bater a cabeça, você esquece. Se você ficar com Alzheimer, você esquece. Mas se você memorizar algo com os dedos, com a memória muscular, meu brother, você pode estar com 80 anos e pegar um Alzheimer e não lembrar quem é seus filhos. Mas os seus dedos, de tanto repetir algo, vai saber como tocar as músicas que você repetiu muito. Já aconteceu com você ficar anos sem tocar uma música que você repetiu muito? E aí, quando você vai tocar ela, você não lembra dela. Vixe, não lembra essa música não. Mas na hora que você começa a tocar, vai automático. Começa a ir automático. É porque seus dedos memorizaram. Sua cabeça pode esquecer. Seus dedos não esquecem. Então, por isso é legal você tentar memorizar as notas do braço dessa forma. Ok? Tocando. Pode pausar o vídeo, ficar aí uns meia horinha tocando o dó onde está em dó, vai tocando dó onde tem dó, vai tocando si onde tem si, sem ficar contando, vai pelos intervalos de oitava. Sabe onde tem um dó, não sabe? Acabou, vai os intervalos de oitava. Aqui também tem dó, se aqui tem dó, aqui também tem. Intervalo de oitava. Então se você sabe que aqui também tem, então aqui também tem. Não precisa contar. Não é para ficar contando. Não existe esse negócio de ficar contando para saber que nota é. E tem uma outra forma de você decorar as notas na guitarra. Essa outra forma eu tenho um pouco mais de carinho por ela. Eu gosto mais. Eu gosto mais. Não sei por quê. As duas dão certo. Eu gosto mais dessa segunda forma, que é você decorar primeiro essas três primeiras aqui, ó. Sol, lá e si. E você ter isso aqui como referência principal. Você tem aqui sol, lá e si. Sol, lá e si. E aí você vai exercitar. Vamos exercitar? Eu vou tocar a nota. Eu vou tocar a nota, você vai falar que nota que eu tô tocando. Vai. Sol. Você tem que falar antes de eu falar, tá? Eu vou falar, mas você tem que falar primeiro. Sol. Lá. Si. Si. Sol. Si. Fá sustenido. Se aqui é sol, você tem que saber o que é fá sustenido.
sustenido, si bemol, dó, ré, sol, sol sustenido, fá sustenido, sol, lá, lá sustenido, dó, dó sustenido, fá sustenido, fá, mi, mi bemol, ré, lá, dó. Fechou? Uma vez que você decora aqui, agora vamos decorar a corda de baixo. Ó, você decorou essa aqui, mano? Se você decorou essa aqui, daqui pra frente tudo se repete. Então aqui você tem sol de novo, lá de novo, si de novo, ok? E se você decorou a mizona, automaticamente a mizinha também já tá decorado. Então vamos exercitar? Vai lá, eu vou tocar a nota e você vai falar qual é. Tem que falar. Lá, sol, si, si bemol, sol sustenido, sol, fá. De boa, de boa. Agora, da mesma forma que você decorou a corda mizona, vamos decorar a corda dó. Da mesma forma que você tem sol, lá, si aqui, você vai ter aqui dó, ré, mi. Fechou? Dó, ré, mi. Sol, lá, si, dó, ré, mi. Sol, lá, si, dó, ré, mi. Então vamos lá. Dó. Ré, mi. A parada é tocar aleatoriamente mesmo e falar qual é. Dó, dó sustenido, si, mi bemol, fá, dó sustenido, ré sustenido, ré, si, fá sustenido, sol, lá bemol, mi bemol, dó. Exercita aí. Pode pausar o vídeo, exercitar você, toca aleatório, fala qual é. Si bemol, dó sustenido, entendeu? Faz aí, igual eu tô fazendo, você faz. Toca e fala qual é. Toca aleatoriamente e fala qual é. Beleza? Conseguiu, fez, exercitou a corda lá, agora você vai brincar com as duas, com as três. Com a corda mizona, com a corda mizinha e também com a corda lá. Fechou? Bora. Ré, sol sustenido, fá sustenido, mi, mi bemol, sol, dó, lá sustenido, lá sustenido, ré sustenido, fá, ré, e brinca. Beleza? Show de bola? Na hora que tiver conseguindo brincar de boa com essas duas aqui, acabou, já era. Você não vai precisar fazer a mesma coisa com todas as outras cordas. Não. Não precisa. Agora é só... Ah, não sei que nota é essa aqui da corda régua. A gente não exercitou a corda ré. Intervalo de oitava. Toca com o dedo 3 aqui. Toca o intervalo de oitava. Sol sustenido, sol sustenido. E essa, Gu? Aqui, ó. Si, ó. Si, intervalinho de oitava. E pra decorar a corda sol, mesmo esquema. Que nota é essa? Aqui, intervalo de oitava. Que nota é essa? Aqui, ó. Mi bemol. Si, ó. Essa. Fá. Entendeu, meu brother? Tá decorado, então. Você vai exercitar. E aí tá decorado corda mizona. Tá decorado corda lá. Tá decorado corda ré. Tá decorado corda sol. Tranquilo demais. Falta só a si agora. Assim é muito fácil de decorar. Decora aqui a partir da casa 1, você tem dó, ré, mi. Pode exercitar isso, dó, ré, mi. Aqui, ó, nas marcações. Ó. E aí, mano? Aqui, ó, você tem sol, lá, si. Aqui você tem um sol. Esse sol aqui ele tem que ser referência pra você. Sol é um acorde, uma nota muito comum. Muita música tem sol, você sabe disso. Sol é um tom muito legal de tocar. Porque tem, é igual a escala de dó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Só que tem uma diferença, que é o fá sustenido. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá sustenido. Então sol é muito legal de você já ter ele como referência bem aqui, ó. Na casa 8, você tem o sol. Na casa 8, você tem o sol. Vamos ver se você sabe que aqui é dó, ré, mi. Que aqui você tem sol. Obviamente você vai saber já que aqui é sol, lá, si. Pra cá você tem fá sustenido. Fá. Sacou? E aí você exercita.
Brinca, exercita, vai tocando e vai falando que nota é. Se você pausar o vídeo aqui e 10 minutinhos que você tocar, toca alguma coisa que você gosta. Sabe aquela música que você gosta? Sabe aquele solo que você gosta? Sabe aquele trem que você toca? Toda vez que você pega no instrumento, você toca aquilo falando as notas que você tá tocando, que você vai decorar as notas no braço. De nada! Muito obrigado. Deixa eu te falar um negócio. Você pode aprender guitarra mais rápido. Você não precisa ficar se matando, apanhando a guitarra. Você pode aprender mais rápido. Quantos anos você demorou para decorar as notas no braço? E agora, pã, decorou com um vídeo. Você pode aprender mais rápido se você tiver o direcionamento correto, se você tiver um método revolucionário. Recomendo você cair para dentro da comunidade e se juntar a nós. Eu e mais outros quase 700 guitarristas que estão evoluindo e aprendendo muito todo dia. Se você quiser crescer todo santo dia, sem precisar apanhar, ok? Crescer com tranquilidade, facilidade. Ó, o caminho tá aqui, tá bom? Aqui você vai ter todos os cursos que você precisa, beleza? Deixa eu te mostrar o que, que é isso aí, a comunidade. A comunidade é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pelo seu lado. Um vídeo... Fiz um vídeo aí, mostrei pelo computador. Vou te mostrar pelo celular agora. Tá vendo essa Netflix maravilhosa aqui? Tá vendo isso aqui? Isso aqui são cursos. Isso aqui são cursos. Aqui você tem uma aula. Aqui você vai ter o grupo de acompanhamento pelo WhatsApp. E aqui você tem um curso inteiro de teoria musical, que é o HC. Aqui um curso inteiro de técnica, que é o VET. Curso de timbre. Curso de criatividade. Curso de timbre para a igreja. Curso de acorde. Plano de 7 dias para sair das cifras, ou seja, sem falar no grupo de acompanhamento, né, mano? Pra gente trocar ideia, pá. Quem entrar na comunidade enquanto estiver rolando uma oferta que tá rolando aí no site, nesse momento que eu estou postando esse vídeo, eu vou fazer uma call individual com você, eu e você, pra gente fazer o nivelamento, ver exatamente qual o seu nível na guitarra, seu nível de técnica, seu nível de timbre, seu nível de percepção, que é o seu ouvido. Pode ser nível zero ou não, eu vou ver exatamente que nível você tá, e vou traçar o cronograma certinho para você estudar da melhor forma possível dentro da comunidade. Se você tiver afim, se inscreva. Tamo junto, é só o começo.